Galera, antes desse corte continuar, o ADM aqui gostaria de pedir pra vocês deixarem o like e se inscreverem no canal. Tamo junto. Vem, Cris Azedo. Vem, Cris Azedo. Aqui, Cris Azedo. Oh, oh, oh. Sh, sh. Julião. Caraca, tiozão. Vou fazer hoje podcast de luva. Quer dizer que você é Opra do fisiculturismo. Ó. Fight Music Show. Já temos a próxima luta. Nossa. Aí, lá. Nossa. Já Té, temos a tê, próxima tê, luta. Tê, tê, Cris tê, tê. versus Opra brasileiro. Opra brasileiro. Uhul! Ó. Cris Aceto falou que eu sou uma espécie de Oprah brasileiro. David Palumbo falou: "Puxa aqui, jogando. David Palumbo falou que eu sou um Joe Rogan brasileiro. Então vamos lá. Primeiro. Cara, para mim isso é um baita elogio. Primeiro. Oprah é considerada a maior comunicadora do mundo, que entrevistou as maiores personalidades do mundo. Sabe? Joe Rogan, ele foi o cara que criou o podcast. Joe Rogan criou isso aqui. Ele primeiro, criou. o primeiro. primeiro podcast. Descobridor do podcast presidenciáveis, entrevistou é, Ronnie Coleman. Ele fez os podcasts mais incríveis que existem até hoje. E as pessoas mais influentes do então, mundo. Se a galera achou que isso era uma crítica, eu não vi como uma crítica. Pelo contrário, vejo isso como um grande elogio. Eu vi também que eles ficaram impressionados com a minha rede social. Dizeram, nossa, ele tem 8,6 milhões no Instagram, ele tem. É, quase 8 milhões no YouTube. De fato, as minhas redes somadas, YouTube, Instagram, TikTok, elas ultrapassam 18 milhões de seguidores. E quem tem 18 milhões de seguidores não pode ser uma pessoa ruim de conteúdo. Porque ninguém suportaria, não é verdade? A grande verdade é o seguinte: é, Cris Aceto. Teve uma conversa com o David Palumbo. Só que a conversa que Cris Aceto teve com o David Palumbo, e ele não entendia uma palavra em português, foi contada para ele. Daquele jeito. Alguém foi lá e contou para o Cris Aceto. Sabe por que eu digo isso? Porque o Cris Aceto foi lá e disse que o Cariani falou que não concorda com os meus métodos. Sim. Eu desafio você, Cris Azedo, a achar o corte aonde eu virei e falei assim: não concordo com os métodos do Cris Aceto. Cris Aceto não tem competência para cuidar do Ramon. Eu não disse isso. Agora, se você disse isso, Cris, é porque alguém disse isso para você, certo? Então foi algum vermezinho lá falar para ele isso. O que eu disse. É o que talvez 70% das pessoas disseram. Maurício, abre uma enquete para mim aqui, por favor. Quem acha que Ramon deveria ter um novo coach? Certo? Vamos ver qual é o percentual das pessoas que concordam comigo e qual é o percentual das pessoas que discordam de mim. Esse é o primeiro ponto. Segundo, eu não disse, Cris Aceto, que eu discordo dos seus métodos. Pelo contrário. Coloca o corte do João dos Venenos aí para mim, por favor, Mauricião. Olha o corte que o meme que o João dos Venenos fez. Quem é o Cris? É o maior, é o maior ou um dos, um dos maiores. maiores preparadores de atletas da história do fisiculturismo, né? Musculação. Espera aí, pronto. Depois a gente vai falar do faixa. Por diversas vezes eu sempre deixei claro que Cris Aceto é um dos maiores preparadores de atletas do mundo. E aí o Cris, de uma forma extremamente arrogante, disse o seguinte: Eu vou pegar o meu currículo e enfiar no toba dos brasileiros que estão falando mal de mim e incluiu a mim. Querendo dizer o seguinte: ele disse que eu era um preparador de atletas pequeno e que eu era uma espécie de ofra brasileira e que eu não tinha moral para ir lá discutir os métodos dele. Primeira coisa, o seu currículo não ganha o campeonato do Ramon. Legal? Então, tipo assim, se o seu currículo vencesse, o Ramon tinha ganhado do Cibã. Então, o seu currículo, eu respeito demais, Cris. E eu deixo isso claro, inclusive nesse corte, que o, o, o próprio João dos Venenos repostou. Eu respeito demais a, tua história, a sua história e respeito a sua profissão. Essa é a sua profissão, não é a minha. A minha profissão... É como você mesmo disse, ser uma espécie de ofra brasileira, brasileiro. E os meus 18 milhões de seguidores demonstram que eu faço meu trabalho bem feito. Então deve haver um respeito mútuo, porque eu respeito você. Agora, se você não me respeita, também estou cagando para isso também. Isso é uma particular seu. Mas eu no meu trabalho eu faço muito bem feito. Segundo ponto, a única coisa que eu disse era que o Ramon deveria ter um outro preparador, porque desde 2021, desde 2021, de março de 2021, acho que março janeiro, ele tem como único treinador, preparador, o Cris Aceto, ao qual até hoje, desde a conquista do Pro, ele nunca teve a oportunidade de conhecer uma outra escola. Eu vou relembrar quando o Rafa Brandão Deixou o Cris Aceto e, ir pa, e resolveu ir para o NIL. Cara, ele só quis conhecer uma outra escola. E olha, de verdade, ao contrário do que Cris Aceto insinuou, para mim foi muito bom para o Rafa. Porque o Rafa, em pouco tempo, evoluiu absurdamente. E hoje é o oitavo melhor atleta da categoria Open do mundo. Legal? E a minha opinião era só a minha opinião. Primeiro, que nada, a minha opinião e nada afeta as decisões do Ramon. Porque eu não faço parte da equipe do Ramon, e o Ramon, com certeza, ouvirá outras pessoas que fazem parte da equipe dele, juntamente com seus familiares. Então, não é porque eu disse que isso vai influenciar a decisão do Ramon. Então fica tranquilo, o Chris. Você não precisa ficar com medo de perder seu atleta. Segundo. A minha opinião é a opinião da maioria, Cris. Agora, não é porque o Ramon, na minha opinião, tem que trocar de treinador que você não é competente. Melhor. Não é porque você errou, porque você não admite. Você não admite. Você ainda não fez um post ou uma frase seguinte. Pessoal, o seguinte. Tentamos uma estratégia, tá? Infelizmente, essa estratégia não deu certo, e aí o Ramon acabou suando no palco, que fez com que ele perdesse posições. Cara, é normal errar. Cris, vou te contar uma coisa: um segredo para você. É normal as pessoas errarem. Só que o seu erro não tira de você a sua competência e nem anula o seu currículo. Então você não precisa enfiar no toba de nós brasileiros o seu currículo. Calma, velho. Pega o seu currículo e bota no toba de quem você quiser, menos do no nosso. Porque aqui nós só dissemos o seguinte: que na nossa opinião, não é a do Ramon, não é a equipe do Ramon, não é ninguém. Na nossa opinião, o Ramon deveria conhecer uma outra escola. Simples assim. E que o seu currículo, e que eu respeito demais, não vou nem fazer deboche disso. Porque eu tenho que tirar o chapéu. Afinal de contas, você tem um currículo com vários atletas Olímpia. Não vai ser invalidado só porque você errou numa estratégia com o Ramon. Até porque, às vezes, tentar uma estratégia nova é passível de errar. E aí é um aprendizado. É um aprendizado. Agora, o, f... o complicado, para não falar um palavrão, para não falar um o foda, foda, é você falar que o Ramon. Ficou em quarto colocado, que é uma ótima colocação. Cara, é uma ótima colocação para qualquer atleta, menos para o Ramon, porque o Ramon é o vice-campeão. Se o Cris Aceto acha ótimo, nós brasileiros, fãs do Ramon, não achamos, porque a gente sabe que o Ramon merece mais. Tanto merece mais que no sábado à noite o físico dele já era de top 2. E se você não errou, Cris? Me fala por que você comentou dizendo que o físico do Ramon estava incrível 30 minutos antes e ficou ótimo duas horas e meia depois. Caceta, velho. O Ramon ele tem que ficar pronto 30 minutos antes, duas horas e meia depois ou na hora do palco? Acertar é colocar o shape certo na hora do palco, pô. Cris. Primeiro, quem foi falar no teu ouvido, o vermezinho que foi falar no teu ouvido, que eu desconfio quem? Que foi falar no teu ouvido e disse que eu falei que eu não concordava com teus métodos, que você não tinha competência para cuidar do Ramon, primeiro, mentiu. E eu espero que alguém traduza isso para você. Porque não há um corte E eu desafio qualquer canal de corte aqui A apostar aonde eu disse Que eu não concordo com os métodos do Cris Que os métodos dele são antiquados E de que ele não tem competência Para treinar o Ramon Primeiro que eu não disse isso Segundo Eu só disse que o Ramon Poderia escolher uma outra escola e viver uma nova experiência na sua carreira. Como aconteceu, por exemplo, com o nosso ídolo Eduardo Correia, que foi preparado por você, saiu de você por um período, ficou com o Patrick Tour, e depois de um certo período com o Patrick voltou contigo. Qual o mal nisso? O que, que há de ofensivo nisso para você ficar todo brabão? Agora, talvez você tenha ficado muito bravo. Porque, de alguma forma, você não quer reconhecer que houve um erro na estratégia de finalização. E você, querido, que está dizendo que eu estou colocando a culpa no Chris para livrar o Ramon, como sempre, meu amigo, atleta só segue ordem, deixa de ser ignorante. Quando o atleta tem um preparador, ele só cumpre ordens. Então, o Ramon suou no palco. A responsabilidade não é dele, ele segue comandos. Ele segue comandos. Se o Cris falar, toma isso, ele vai tomar, come isso, ele vai comer, coloca isso, ele vai colocar. Então eu não estou passando pano para o Ramon. Eu só fiz um comentário técnico de que houve uma estratégia. O problema que aconteceu, não sei. Vários preparadores dizem que aconteceu um problema. A gente acabou de ver um vídeo do Miguel Shain onde o Chad Nichols, que foi treinador do oito vezes Mr. Olímpia, Rony Coleman, disse que houve um problema na finalização do Ramon. E ainda disse: esse problema, para o Ramon ter o corpo que ele deveria ter, demora mais de 24 horas para ele recuperar o físico. Ou seja, para o Chad Nichols, o Ramon no domingo só conseguiria resolver essa estratégia errada que foi utilizada. E é normal, gente, o, o treinador tentar uma estratégia e dá ruim. É normal. Só que o que não é normal é o cara não vir a público e falar assim, gente, testamos uma estratégia e não deu certo. Assuma a responsabilidade. O atleta não tem nada a ver com isso. Testamos uma estratégia e não deu certo. Quantas vezes, Júlio, você, nos seus longos anos preparando atletas, fez uma estratégia de finalização com o um atleta, olhou e falou assim: porra, não deu certo. Não, todas, várias vezes a gente cria expectativas, leva o atleta preparado, pronto, e na hora você olha e fala: cara, antes estava melhor, agora piorou. Acontece. Acontece. Acontece de você às vezes errar na água, no sal, mas admitir o erro é uma virtude e admitir o erro, Cris Azedo. Não vai fazer com que o seu currículo pica das galáxias e é mesmo seja diminuído. Então você não precisa falar para os brasileiros, é eh, enfia, vou pegar meu currículo e enrolar enfiar no toba de vocês, ou como você mesmo disse. Se você, Renato, se acha tão bom assim, pega você para preparar o Ramon. Não, não, não. Em nenhum momento eu disse que eu era mais competente do que você no teu trabalho. Até porque, se eu colocar você aqui no meu lugar, você vai ficar com uma cara de pastel e não vai conseguir fazer nada. Porque não é o teu trabalho. Você não é um comunicador. Você é o coach do Ramon. Então, assume a responsabilidade. Quando você vira e fala assim, vem aqui fazer se você faz melhor, você está sendo, sabe o quê? Você está se isentando da sua responsabilidade. Não é assim... Ah, vocês estão achando ruim? Então vem aqui quem acha que faz melhor. Olha o meu currículo aqui, ó. Vocês têm esse currículo? Vou pegar meu currículo e enfiar no rabo de vocês. Ô, oh, não é assim. Você tem que chegar e falar assim, é o seguinte, pessoal, os brasileiros estão me atacando, estão me detonando aqui. Vi ali o, a opra brasileira ali falando que, que que isso, aquilo, aquilo outro. Seguinte, tentei uma estratégia, não deu certo. Infelizmente, o Ramon acabou suando muito no palco. Isso custou o vice-campeonato dele. Porque, afinal de contas, as prévias é onde pontua. Nas finais, a gente sabe que não pontua. Os, os números sempre se repetem. Mas foi um aprendizado. Essa estratégia nunca mais uso com o Ramon. Com o meu atleta ABC, deu certo. Infelizmente, com o Ramon não deu certo. Não vou usar mais. Pronto, velho. Era só isso. Os brasileiros falaram: beleza. Afinal de contas, você realmente é um dos maiores treinadores de atletas do mundo. Mas, Cris. Eu vou te dar uma notícia perplexa. Até você, com esse seu currículo brabo, poderoso, absurdo, também pode errar. Então, calma, velho. Não precisa ficar tão triste e arrasado. Porque você pode errar, tá bom? Agora o insetinho, que eu sei quem é, que falou para você isso, pede pro insetinho que falou isso para você, fala assim, faz um para mim, manda o vídeo, o corte aonde o Cariani disse que não concorda com meus métodos, que eu não tenho competência para cuidar do Ramon, certo? E que eu, que o Ramon precisa ir para outro treinador, entendeu? Para poder ter resultados melhores. Eu nem disse que ele precisava de ir para outro treinador para ter resultados melhores. Eu disse que ele tinha que ir para outro treinador para ter uma escola diferente, como aconteceu. E às vezes essa escola diferente faz com que o atleta fique até mais motivado. Eu me recordo. Eu trabalhava com o Rafa na época. Eu me recordo quando o Rafa deixou o Cris. O Rafa ficou com o coração partido pela gratidão que o Rafa tinha pelo Cris e, e pelo reconhecimento de toda a história que eles tinham. Mas quando o Neil começou a trabalhar com o Rafa, eu vi a energia, o gás que o, que o Rafa estava sob a perspectiva de um trabalho totalmente diferente a oportunidade de aprender coisas novas, de trabalhar outras coisas como a parte mais intestinal. Parte mais intestinal, ter um off-season, um pouco mais próximo do seu treinador, um pouco mais periodizado. O resultado disso foi o quê? Sucesso pro Rafa. Olha onde o Rafa tá. Agora, isso não tira nenhum milímetro do crédito de tudo que você fez na história do Rafa. Como o que você fez não tira um milímetro de crédito a história que o Rafa teve com o Patrick? Como que o Patrick fez, não tira um milímetro a história que o Rafa teve com o Júlio. Porque cada um teve sua importância. E eu me recordo, eu me recordo, no ano de 2022, nós estávamos lá. O Rafa desceu do palco. Perdão, no ano de 2022. Nós estávamos lá. O Rafa desceu do palco. Encontrou o Júlio verdade. Veio e olha, naquela época eles nem se conversavam muito, tá? Não. Era, olha lá, ele veio, encontrou o Júlio, ele deu um susto no Júlio, ele correu atrás do Júlio, deu um abraço no Júlio e falou: "Mano, se eu, olha, me arrepia, velho, faz. Isso. Isso. Se eu tô aqui no Mr. Olímpia foi por tua causa, porque lá atrás você conseguiu me colocar no cenário e fazer tudo o que eu fiz. Você lembra disso, Júlio?" Lembro. O Júlio depois quase chorou, velho. Chorando porque ele lembrou. Então olha o que, que o Rafa fez. Lembro perfeitamente desse dia. Foi um dia muito emocionante. Na hora que eu vi lá, eu falei, lá da plateia, eu falei, caraca, esse moleque conseguiu. Ele é foda. Mas no fundo eu sabia que ele sempre ia conseguir. Acabou o Mr. Olímpia, eu tô indo embora. Ele estava comemorando com o pessoal logo na saída. E eu fui passando de lado. Ele me viu, ele saiu de todo mundo que estava ao redor dele. Veio, e me deu um abraço. E, e me agradeceu por toda a história que a gente tinha construído junto. E que se ele tava ali é porque lá no começo eu acreditei no potencial dele. Cara, você tem noção que, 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 que atitude isso. fera do Rafa? Que atitude bonita, velho. Muito bacana. Agora, eu quero saber, Cris. Conta pra nós. Quem é o um inseto X9 que foi lá inventar essa mentira? Conta pra nós, Cris. Porque eu sei que você é um cara brabo. Que você não... Não tem medo de ninguém. Vai lá e conta pra gente quem foi o cara que inventou essa história, porque a galera tá assistindo aqui. Ou então, galera, faz favor para mim. Me manda o um trecho do vídeo aonde eu disse que eu não concordava com as estratégias do Cris e que ele não tem competência para cuidar do Ramon Dino. Porque foi isso que ele disse lá no David. Exato. Só que ele não entende uma palavra em português. Então, alguém disse isso pra ele. Alguém traduziu erroneamente para ele. É, pra plantar a sementinha do mal. Eu, eu ficar brigado com o Cris não muda nada na minha vida, porque o Cris não faz parte do meu relacionamento. E ó, quem convive comigo, que nem o Maurício, já viu eu e o Cris discutindo um monte de vezes pessoalmente por causa de trabalho. A gente discutia normal. A gente batia a boca, às vezes quebrava o pau ali no ambiente de estresse. Mas só tem uma coisa: eu não disse isso. E, Cris, só falta um detalhe em você. Você fazer uma publicação ou um vídeo dizendo, nós testamos uma estratégia, não deu certo. Isso acontece com qualquer bom preparador. Não deu certo. Infelizmente, o Ramon suou muito e isso lhe custou algumas posições no Mister Olímpia. E o atleta não tem nada a ver com isso. Foi eu quem decidi a estratégia. É só isso, velho. Mais nada. Você não precisa virar e falar assim: Ó, oh, brasileiros que estão me criticando. Vocês são melhores do que eu. Pego o Ramon para cuidar deles. Então vai lá. Eu desafio quem de vocês consegue colocar um físico melhor do que esse no Ramon. Olha o meu currículo aqui. Vou pegar meu currículo e enfiar no rabo de vocês. Não. Nada a ver, Cris. Isso não tem nada a ver. Está respondido, Mauricião? Cara, está respondido e. Na cara não, tiozão. Me dá enquete aí, ver Vamos ver se a maioria das pessoas estão de acordo ou estão contra mim. 85% votaram Nossa. que sim. Acho que ele precisaria de novo coach. Então, Cris Azedo, 85% das pessoas que são fãs do Dino, assim como eu, acreditam que é uma oportunidade de o Ramon ter uma nova escola. Agora eu vou fazer uma nova enquete. Quem acha o Cris Aceto um bom preparador? Eu garanto que se a galera entende fisiculturismo, vai dar para mais de 90% de que ele é um ótimo preparador. Afinal de contas, o cara botou. No Olímpia, tá? Jay Cutler, o cara colocou no Olímpia, shaw Roden. Quem mais, Julião? Desses, Quem foi? Campeão Mi Mister Olímpia. De Mister Olímpia esses dois. Eu, esses dois. Chego, mas ele trabalhou com quase todos os atletas de alto nível Olímpia. Cara. Quase todos. Jay e shaw Roden. dois físicos incríveis. Fora o volume de atletas que ele já colocou dentro da competição do Olímpia, aí, meu irmão, não dá nem para contar. Então você é um cara brabo demais, Cris. E seu currículo talvez seja a, abaixo apenas de Henry Hamble, talvez. Talvez você vença até Chad Nichols, que é um talvez não, entendeu? Mas eu garanto para você que você está entre os três, quatro maiores preparadores da história, da história. Não é o maior, porque os números dizem por Henry. Mas ele está entre os três maiores preparadores da história aí. Três, quatro com preparadores. Certeza, com certeza. Do mundo. Tem que respeitar. E eu respeito. Tanto que jamais eu diria que eu não concordo com teus métodos e que você não tem competência para falar do Ramon. O inseto X9, vagabundo, que falou isso para você, entendeu? Que deixou você em maus lençóis. E aí você veio me acusar isso de forma leviana, Cris. Tá? Então, pega o teu currículo que você disse que enfiar no nosso toba, pega o teu currículo e enfia no toba de quem você quiser, menos o nosso, porque a gente não disse nada disso. Legal? E 85% das pessoas têm a mesma opinião que eu. Fechado? Ai. Sobre o faixa preta. Aí. Sobre o faixa preta. Mauricião, coloca ali o meme do, do João dos Venenos. Personal faixa preta, um dos melhores treinadores do Brasil. <laughs> Mauricião, pessoal, acho que a galera às vezes tem memória curta. Quem trouxe o faixa preta pro time e quem alinhou o faixa preta treinar com o Ramon foi eu. Lá atrás. E foi um sucesso tanto pro Ramon quanto pro faixa. Foi com o faixa preta que o Ramon conseguiu uma série de conquistas que vão desde a conquista do título do Arno Sports até o seu primeiro vice-campeonato no Mister Olímpia. Resultados incríveis. O Faixa Preta, como eu mesmo disse, é um dos maiores treinadores do Brasil, super competente, extremamente técnico, muito bom. Eu só disse que Ramon poderia tentar uma outra escola. Ter um atleta, ter um treinador menos amigo e mais atleta. Porque às vezes, quando você tem um nível de amizade muito grande, isso pode comprometer a negociação daquilo que o treinador tem que puxar. Só isso. E mesmo assim. Isso é a minha opinião. A minha opinião não vai influenciar nada nas decisões do Ramon. Mas é a opinião de alguém que gosta do Ramon de verdade e de que contribuiu demais para a vida do Ramon. Eu não fico lá a cada Mister Olímpia pedindo para o Ramon me agradecer. Eu não fico lá a cada Mister Olímpia pedindo para o Ramon me postar, Ramon. Vou, vem aqui, eu vou te lembrar de tudo que eu fiz para você no passado. Eu não preciso disso. Eu não preciso disso. Porque tudo que eu fiz pela carreira do Ramon, a empresa que ele está, os títulos que ele conquistou, até a... ajudá-lo através de toda a correria que eu fiz com a empresa, para ele tirar a sua certidão de nascimento, a cópia da sua certidão, tirar seu passaporte, conseguir seu visto, todas as correrias, eu fiz de coração. De coração. E todas as vezes que vocês me verem aqui, nesse podcast ou em qualquer vídeo, eu vou continuar defendendo o Ramon. Não inde independente de nós estarmos ou não mais na mesma marca. Por quê? Porque não é uma questão de marca, é uma questão de empatia. Eu gosto do Ramon verdadeiramente. Então ele pode estar tá na maior marca concorrente, ele pode estar tá numa marca gringa, ele pode estar tá na mesma marca que eu ou não. Não importa. Eu vou continuar defendendo o Ramon, eu vou continuar defendendo a família do Ramon, a Vite, os filhos e todo mundo. Por quê? Porque, para mim, não importa aonde o Ramon esteja. Não importa. Então, eu posso tomar hate, vocês podem falar que eu sou fanboy do Ramon, que eu defendo ele, que eu sou paga -pau. Cara, hate para mim é uma coisa normal, eu não me importo, gente. De verdade. Se vocês acham que eu não me importo, você acha que um cara que tem 18 milhões de seguidores vai esquentar a cabeça com hate? Abre tua cabeça. Eu tava louco já, velho. Eu tava louco. Você acha que eu me importo quando eu abro a página lá do Notícias Maromba e um monte de gente me xingando? Você acha? Eu nem vejo. Eu nem assisto. Às vezes alguém chega para mim e fala assim: Renato, você viu esse vídeo que postaram você? Aí eu já falo pessoa, querido, eu não vi e não me manda. Ah, porque o fulano de tal disse você. Quando você tem consciência de quem você é, quando as pessoas que estão ao seu redor, que convivem com você, são gratas e suas amigas e reconhecem o que você faz, meu amigo, não é uma pessoa que nunca me viu na vida que não tem noção de quem eu sou verdadeiramente e que me julga por um vídeo que vai me afetar. Então o Ramon sempre vai ter meu apoio, Ramon sempre vai ter meu carinho, Ramon sempre vai ter minha torcida e o mais importante, o Ramon sempre vai ter a minha ajuda. Se eu tiver uma oportunidade de patrocínio, puff, eu vou lá e indico o Ramon. Como já fiz outras vezes, vocês não têm nem ideia. Vocês têm nem ideia. Quando tem uma oportunidade de negócio, pumba, indico o Ramon. Acabou. Gosto do menino. Entendeu? E quando eu falei sobre ele ter o treinador, não era sobre o Faixa. tá aí. ó. Eu já enalteci muitas vezes o Faixa. O Faixa é meu amigo. É sobre a minha opinião em, de repente, o Ramon ter um outro treinador que faça uma periodização de treino diferente nele, focado em pontos estratégicos, treinador olímpia. Tá? Um treinador olímpia, brabo, juntamente com um novo preparador. Por um único motivo, para ter uma nova escola. Para ter a oportunidade de trazer coisas novas na sua carreira. Uma finalização nova, um off-season novo, uma dieta nova, uma metodologia nova de treino. Uma periodização de de treino, que pode dar bom como pode dar bom. Ué. Correia saiu do, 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 do Cris, foi para o e voltou para o Cris. E aí? O que, que ele perdeu nisso? Nada, só ganhou aprendizado. Eu tenho certeza que existem coisas do Patrick que ele está levando para a vida inteira. Não é possível que o Patrick tenha de tudo ruim. Então, tem coisas que ele deve ter aprendido em relação a treino, porque o Patrick é um cara muito bom de treino. Criou uma metodologia de treino, né, Júlio? Eu tenho um SST. Certo? Então, ele pegou coisas de treino. De repente, uma, uma coisa uma coisa na finalização, uma estratégia da dieta. Eu falei, Pô, peguei isso, peguei isso, peguei isso. Voltei para o Cris. Cris, só o seguinte, tá? eu vou continuar fazendo isso, isso e isso, porque eu gostei. Deu certo no meu corpo. Aprendizado. Agora, se eu ficar a vida inteira no mesmo treinador, o aprendizado é menor. Se eu ficar a, a vida inteira no mesmo preparador, talvez o aprendizado seja menor. Ao menos que você esteja com o Rene da vida. Que aí você chegou no topo, né? Não sei se seria interessante. Veja o quanto o Chris, o Chris Chris Bumstead, evoluiu quando ele saiu do Ian e foi para o Rene. Exato. Cara, o físico do Chris de 2021 para o físico, quando ele caiu no Reni em 2022, foi uma mudança assustadora. Assustadora. É outro Chris, Reni Hamble. Você acha que o Ramon não merece também ter escolas diferentes? Você acha que o Ramon não merece um Reni Ramon? Meu amigo, Chris Bumster disse. O próximo cara a sentar nessa cadeira aqui, ó, do Mister Olímpia, na minha opinião, é Ramon Dino. Respeito o Ramon, pai. Porque o dono da coroa disse que provavelmente quem vai assumir essa coroa é o Dino. Então, um Rene Rainbow poderia ser o treinador do Ramon. Ah, Renato, eu não sei se ele aceitaria. Tudo bem, mas não seria esquisito se ele aceitasse? Porque é o cara que tem tudo para assumir a coroa. O Ramon ter um treinador Olímpia não é esquisito. Pô, Chris Bumstead tinha um cara que treinava os melhores atletas da NFL e da NBA. Por que o Ramon não pode ter um parecido se o Ramon vai assumir a coroa na visão de Chris Bumstead? Será que você brasileiro consegue abrir a cabeça que nós temos a possibilidade no ano que vem de ter pela primeira vez na história um Mister Olímpia brasileiro? Será que já parou para pensar nisso? Então, quando eu sento na mesa ontem do Flow e falo, pô, talvez seja a oportunidade do Ramon pegar um novo preparador e um novo treinador, eu estou dizendo que a gente tem a possibilidade de ter pela primeira vez na história aquilo que a gente sempre quis ter um Mr. Olímpia homem brasileiro. Isso é muito grande, gente. É muito histórico. Isso é muito histórico. Você é meu hater? Então você nunca vai concordar comigo? Ok, velho. Vai lá e fala: não, não tem que. Ir. Tem um cara lá que chegou e falou assim: aí, ah, Cariane, você disse que o Cris tem que, que tem que sair, que tem que ser outro? Mostra, mostra seu currículo lá, entendeu? Olha o currículo do Cris, olha o seu, ridículo. Eu preciso ter um currículo superior ao do Cris para dizer que, na minha visão, o Ramon poderia ter um outro preparador e trazer uma escola diferente. Para chegar agora no Mister Olímpia caçando, meu amigo, o Ramon era campeão de Ohio e vice-campeão do Olímpia. Esse ano ele é vice-campeão de Ohio e quarto colocado do Olímpia. Time que tá ganhando não se mexe, concordo? E time que perde? Ué, deu ruim em Ohio, deu ruim em Olímpia. Qual o problema de a gente mudar esse time? Time que tá ganhando, eu concordo. Se ele tivesse conquistado o raio novamente e ele tivesse ali, ó, pá, ralando no Cris ali, ó, ralando do Cris virar e falar assim: Vou me aposentar porque ano que vem o Ramon vai me pegar? Valeu, Cris. Cris Aceto. Faixa. Acabou. Agora, eu não tô culpando o Faixa, muito menos o Cris Aceto, dos resultados do Ramon. Até porque eles estão se culpando, não né? Um culpando o outro ali. Isso é problema deles. Afinal de contas, eles estão envolvidos nisso. Então, eles podem ali ficar jogando farpa um no outro. Mas, eu tenho o direito, como brasileiro, fã do Ramon, amigo do Ramon, que já fiz muito bem pro Ramon, mais do que todos vocês, tá? Desculpa. Vocês não têm. Na... Da história, vocês não sabem um terço. Ou vocês acham que eu vim aqui na internet ficar falando toda hora que eu fiz, deixei de fazer pelo Ramon? Da história vocês não sabem um terço, minha gente. Sabe um terço. Eu tenho moral para fazer porque eu ajudei muito menino. Muito. Então eu não vou ter o direito de virar e falar assim: porra, cara, deu ruim no raio, deu muito ruim no Olímpia. Porra, mãozão, será que não é hora de a gente, de repente, pegar um treinador mais diferente, de uma escola mais diferente? Será que não é legal a gente pegar um outro treinador com uma outra escola? E só isso que eu disse. Não falei não, o Cris Azedo, de que você tem métodos questionáveis, que eu não concordo com seus métodos, e que você não tem competência para o Ramon. Isso aí foi um vermezinho que mandou para você, entendeu? Que vive conversando com você, e você sabe disso, e você, como não entende patavina em português, que seu português consegue ser pior do que o meu inglês, então você não entendeu bosta nenhuma e já veio me atacando com os dois pés no peito, todo arrogantão. Falando para pegar o currículo e falar, cara, seu currículo eu respeito, tira o chapéu para ele. Tira o chapéu. Mas o seu currículo não fez o Ramon ficar em segundo colocado. Seu currículo não fez o Ramon ficar em segundo colocado. Tá? Então não é com o seu currículo que você vai colocar o Ramon como Mister Olímpia. Tá dado papo? Eu, hein? <laughs> Fiquei quietinho aqui, falei nada. Eu, hein? Primeira vez que o Pinduca chega no podcast e fica por uma hora quase em silêncio. Nunca isso aconteceu na vida. Vocês me desculpam o tempo, mas eu falei, que Eu falei assim: o tema qual era? Hoje eu vou falar. Eu vou falar, ué, ué, ele não foi lá e não arregaçou, não me arregaçou no David Palumbo? Caraca, tiozão, tá brabo demais. Ai, Botou mas... jubileu na mesa. Agora vem cá, do que eu falei, falei besteira, Júlio? Não, falou certo. Exatamente a linha de pensamento que eu tenho. E, uma, e o que eu falei também sobre o faixa é que eu não, eu não acho coerente ficar colocando ali a culpa, apontando o dedo para uma equipe. A equipe errou, a equipe tem que se resolver. Não ficar indo na internet jogando uma nas costas do outro. Ponto. Chat, comenta aqui. tô certo ou tô errado nas minhas considerações? Oh, o chat respondeu: 68% acha que o Cris Acerto é um bom preparador, 32% não. Bom. Aí, tá aí, A maioria, maioria te acha um bom preparador, maioria, Cris. Você não precisa pegar o teu currículo e enfiar no rabo dos brasileiros, como você ia falar, velho. Como com você certeza. falou. Pelo contrário, isso é uma falta de respeito do caramba, Cris. Com de você com os brasileiros, e você tinha que ter mais respeito pelos brasileiros. Sabe por quê? Porque os brasileiros trazem uma baita audiência para os atletas que muitos deles você preparou, já preparou como Andrew Jacket, por exemplo, que é seu atleta e um monte de brasileiro vai lá apoia o cara, vai, então, de alguma forma os brasileiros te dão audiência, dinheiro, investimento através dos números de engajamento que nós fazemos. Então, você tem que ter um pouco mais de respeito, tá? Com os brasileiros, porque nós temos respeito com você, certo? Então, seja menos é, desrespeitoso com o brasileiro, porque nós respeitamos você como americano e respeitamos o povo americano também. Não me recordo nenhum brasileiro falar, ah, vocês, seus americanos, enfim, isso aqui no cu de vocês, como você falou, entendeu? A gente não faz isso. Então, não faça isso conosco, nós, com a gente brasileiro também, tá bom? Respeita o nosso povo, respeita a nossa história e, mais importante, respeita o nosso amor ao esporte. Porque vai lá ver a audiência dos Estados Unidos no fisiculturismo e ver a nossa audiência que A gente está passando carro na audiência americana. Passando carro. Tem muito mais fãs hoje do fisiculturismo no Brasil do que nos Estados Unidos. Ai! O João dos Venenos só comentou assim. É, é meme, tá? Eu te amo. Aqui para você, Renata. Eu sei disso. O João é top demais, tá louco? Mauricião! Rapaz, espera aí que o Pinduca tá respirando ainda. Não, vamos lá, é gente tá com 20 mil pessoas ao vivo é agora. É, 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 é bom nem você falar, Pinduca, fica quieto. Uh. <laughs> Não, não. Tá bom, não vou falar nada. Não, vamos fazer as considerações aqui dos, a, do, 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 do Mr. Olimpia, as considerações finais de como rolou tudo no Mr. Olympia. Vamos mostrar aqui um pouco os atletas, do que foi. Se você treina e está em busca de suplementos de ótima qualidade e confiança, então a Integral Médica é a marca certa pra você. E no site dele está rolando uma promoção imperdível. Levando pré treino em 100%, você garante R$ 129,00 de desconto, mais frete grátis para todo o Brasil, ao utilizar o nosso cupom clássico. O link está aqui na descrição.